dos quatro meses do mundo, principalmente aqui, obras e ações de graça. As ações realizadas, os projetos de relação à árvore, nós temos que trabalhar para o estiário. Consequências são os resultados positivos. Vamos para aí, vamos para aí. Governador, já disse que está aqui na grande, que é ali a oposição, o senhor também vai trabalhar nesse dia? Não passe em sua cabeça ser candidato a prefeito. Você vai cumprir os 4 anos, o dedo se preocupar?